Caros telespectadores da GMN-TV, caros radio-ouvintes da Rádio Nacional, hoje vou partilhar convosco alguma reflexão sobre a oração do Pai Nosso. Habitualmente, nós fomos ensinados a aprender o Pai Nosso, a Ave Maria e o Glória, mas estas orações têm que ter uma implicação real na nossa vida. Quando eu era criança, uma pergunta que me ficou foi: quando Jesus vai para cima do monte à noite para rezar, será que ele passa toda a noite a rezar Pai Nossos? Ora, esta pergunta interpelou-me sempre na minha fé e eu procurei uma resposta. Depois, já adulto, encontrei talvez uma ajuda para eu compreender melhor o que é a oração do Pai Nosso. Realmente, Jesus não passava a noite toda a rezar Pai Nossos, mas quando ensina os apóstolos a rezar o Pai Nosso, ele está-lhes a comunicar algo muito importante sobre a nossa relação com o Pai. Jesus quer que nós aprendamos a rezar como ele reza ao seu Pai, ou seja, ele quer que nós aprendamos a relacionar-nos com Deus como ele se relaciona com Deus. E quais são os assuntos que são importantes falar com o Pai quando eu estou a sós com o Pai? Exatamente, isso é a oração do Pai Nosso. Nas aulas, normalmente na escola, o professor coloca no quadro o sumário. Ora, o sumário não é toda a aula, mas é aqueles assuntos que o professor vai tocar ou vai ensinar durante a aula. Pois o Pai Nosso é um sumário da relação de Jesus com o Pai. São os assuntos importantes que eu devo conhecer e devo falar com o meu Pai do céu quando estou a sós com Ele. E cada palavra do Pai Nosso é aquilo que importa. Jesus dizia que o Pai não quer que a gente fale muitas palavras. Isso é próprio dos pagãos e é próprio dos ateus também. Falarem muito. Não, o Pai quer que nós falemos daquilo que importa de verdade. E na oração do Pai Nosso há assuntos que são muito importantes e que nós devemos conversar com o Pai sempre que estamos com Ele. O primeiro assunto é chamar a Deus Pai. Não chamamos a Deus outra coisa. Não chamamos a Deus juiz. Não chamamos a Deus general. Chamamos a Deus Abá, Paizinho. É um Pai que nos protege. E é nosso Pai, não é só meu. É também um Pai que está presente na nossa vida e que tem um reino, tem uma maneira de reinar. E por isso, quando eu digo, Pai, que venha o teu reino, eu estou a dizer, Senhor, Pai, querido Pai, ensina-me a reinar, ensina-me a relacionar-me com os outros como tu reinas e como Jesus nos ensinou a reinar. E também que o teu nome seja santificado, ou seja, que não haja outro Deus à face da terra. Eu não posso servir ao dinheiro e este Paizinho. Alguém tem que ser o meu Deus. O único que é santo é o Pai de Jesus, o Abá. Faça-se a tua vontade, não a minha vontade. Tenho que descobrir essa vontade. O que é que Deus quer de mim? Quer que eu seja engenheiro? Quer que eu seja um bom professor? De que maneira que Ele quer que eu seja um bom professor? A vontade de Deus. E depois o pão de cada dia. Nós somos cristãos, não devemos pedir ao Pai o pão de uma semana, nem de um mês. Ter a conta no banco é uma segurança que às vezes nos afasta do Pai. Devemos confiar porque o Pai é providencial. Ele há de nos dar aquilo que nós precisamos em cada dia. O pão de cada dia nos dai hoje. E finalmente, perdoa-nos as nossas ofensas, ou seja, ensina-nos a perdoar, porque é o mais difícil, é aquilo que mostra que tu és verdadeiramente cristão. O amor aos inimigos, é aí que tu mostras que és cristão. Livra-nos do mal, livra-nos da tentação, Pai. Da tentação. Essa tentação é dar-me olhos para ver o que é que me agrada e o que é bom para mim. Mas não escolher aquilo que me agrada, mas não é bom para mim. É o discernimento. Que eu tenha olhos para ver aquilo que é bom realmente para mim e que me ajude a fazer uma boa escolha. Eu quero aquilo porque aquilo é bom. E a distinção entre o bom e o mau às vezes é difícil. Dá-nos exatamente a força de resistir à tentação e livra-nos do mal. Ajuda-nos a não escolher o bem quando ele é o mal. Não é? Ajuda-me a ter olhos para ver aquilo que é mau, aquilo que não é bom para todos. E ajuda-me, sobretudo, a ter a força de aprender com Jesus a lutar contra esse mal. Não é através da vingança, mas é através de uma linguagem de amor que é a única que é capaz de vencer realmente o mal. Vamos então ficar com esta interpelação sobre o Pai Nosso. É uma oração que todos nós rezamos, mas que talvez com estes ensinamentos de hoje a possamos enriquecer ainda mais e torná-la ainda mais frutuosa na nossa vida de cristãos. Muito obrigado.